Eu conheci, eu conheci toda a vida, não. Eu tenho 20 anos de estrada, 15 países Latino-América. E eu conheci muitos músicos ao redor da minha viagem. Eu comecei a viajar quando tinha uns 17, 18 anos, não, para o Chile. Aí conheci muitos músicos que tocavam na rua e que faziam instrumentos musicais. Eu comecei fazendo artesanato, né? Então aí fui conhecendo muita gente pela rua, por diferentes lugares no Chile, né? Eu aprendi no Chile tem maracas com cabaça, com bambu, com diferentes madeiras, né? Palo de chuva também, que é com madeiras de caso, com madeiras de bambu, com metal. Assim para encontrar diferentes sons. Né? Solando, assim. Improvisar com qualquer material que eu encontro, com ossos. Eu encontro um osso de animal. Eu trabalho o osso e faço uma flauta, uma transversal com o osso, né? Eu sempre vou improvisando, né? Com o que tem, né? No caminho, né? Se o caminho me dá bambu, eu trabalho com bambu. Tá? Então, no osso, eu faço com osso. Tem plástico, vá com metal. Aí vai só. Vai vendo o material que você vai encontrando pelo caminho, né? Eu faço também saxofone, né? Com bambu, com cano plástico, com cano metal. Já fiz com osso também. Já fiz com diferentes madeiras também, torneado, com máquina, né? Principalmente as ferramentas são mínimas, na realidade. Isso é só para fazer os buracos, só com uma estilete. Eu faço os buracos, só com estilete, tudo a mão, né? Corto, se eu preciso cortar e fazer uma emenda, eu só faço com cola e uma serra, né? Eu não compro muitos materiais, não. Só com isso eu faço todos os materiais que você vê aqui. Olha aqui, esse é só assim. Eu não preciso muita ferramenta, não. Eu dou com 3, 4 ferramentas e faço todos os instrumentos que você está olhando. Eu viajei toda a vida, né? Eu gosto de viajar mesmo. Eu não consigo ficar muito tempo num lugar, não. O mais que fiquei foram assim. Num país, 2 anos, em México. Aqui em Brasília consegui estar 3 anos, não? Eu gosto de viajar mesmo. Eu acho que o melhor na vida é viajar. Então, eu trato de fazer uma grana em uma cidade e com essa grana viajar a outra cidade, ficar ali e assim, ir viajando de cidade em cidade ao redor do país. Conhecendo a cultura, conhecendo como vive a gente, aprendendo um pouco mais da vida, a realidade. Para mim é muito, muito importante isso, né? Eu acho que é muito importante não fazer muitos assim, produção massiva. Primeiro fazer poucos e assim poder disfrutar um pouco mais da vida, né?
Tem que terminar, fala um pouquinho esse. Esse é didgeridoo, né? Já havia visto isso, né? Esse instrumento tem origem na Austrália. Eu conheci uns caras que tocava um recto assim, teria 2 metros, com uma boca grande assim, né? Então eu comecei a fazer e no final terminou assim, né? Eu cortei, emendei, pensei, tá com diferentes formas, faz assim, faz com diferentes curvas, com uma boca grande assim, né? Faz um de 7 metros assim. Eu gosto muito, porque tem. Eu acho que é um instrumento muito espiritual mesmo. Eu gostaria assim. No futuro próximo, assim, fazer um talher e ensinar a galera a fazer instrumentos musicais, as crianças, qualquer um, ir na Amazonas, ficar na Amazonas e ir a uma aldeia e fazer umas aulas de instrumentos musicais e ficar ali, entendeu? Eu não conto muito dinheiro, não. Eu prefiro mais disfrutar mesmo a vida. Então, chegar ali, ensinar a eles e ficar com essa satisfação mais que tudo, né? Eu não sou muito de trabalho por dinheiro mesmo, não. Então, aí eu acho que essa é muito mais importante aí. Chegar assim a esse futuro mais próximo, né? Dar umas aulas de todos os instrumentos que eu faço, né? Ensinar e dar essa satisfação no meu coração, eu acho que é muito mais importante que qualquer coisa.